Olha, gente, que beleza, que beleza. Olha que bonito esses animais aqui, ó. Agora eu vou encostar lá. Eles são muito curiosos, sabia? Olha que beleza, ó. Ó, Nelores, né? Eles ameaçam correr, mas se a gente chegar perto e parar numa certa distância, eles vêm perto da gente. Olha que bonito. Tem um touro ali muito bonitão também. Deixa eu subir o barranco aqui com cuidado para mim não me machucar. Olha lá, ó. Olha que bonito, ó. Hey. Oh, vem cá, vem. Olha que bonito. Eu tô vendo só um touro ali, cadê ele? Acabei de ver um touro ali agora, ele tá ali, ó. Olha o touro lá. Ah, lá embaixo, bem lá embaixo tem outro. Olha que touro bonito aqui, ó. Ai, gente, quantos bezerrinhos também tem. Opa, você perdeu o foco, rapaz. Fica conversando, esquece. Olha o bezerrinho, que chique. Olha que bonitinho, ó. Olha que lindo. Aí embaixo tem um outro touro, mas tem uma árvorezinha atrapalhando gravar aqui. São curiosos, mas... fizer um movimento, eles correm, Dadinho. Meu cunhado acabou escorregando na grama ali, eles correm. Oi. Deixa eu filmar a princesa ali, ó. A princesinha ali, ó. Tava dormindo, ela tava dormindo. Será que eu não vou cair aqui não? Cuidado, hein? Aí eu não vou fazer um corte não, vou deixar no canal, hein? É grama, minha filha. Essa cerca não dá choque não? Não. A parte de dentro dá, a parte de dentro dá. A parte de dentro dá. Aí, olha o choque aqui, ó. Você recebeu o choque? Não, eu vou mostrar aqui pro pessoal, ó. Essa cerca que eu tô encostado, tem um fio ali que... olha lá, esse fio aqui é choque. A cerca é essa daqui, ó. Tá vendo? E pro lado de dentro, uns 10 centímetros pro lado de dentro, tem. Mas é bonito, né? Gente, como eu gosto disso. Ah, tem outro touro ali no meio. Olha ele lá. Olha o bichão lá. Ei, rapaz. Bonitinho, eu vi lá os gatos. Eu vi lá. Ah, outro touro lá em cima. Cadê ele? Ah, tem um touro lá em cima. Até agora eu contei 4 touros. Um. Olha um lá em cima, bem. Olha um lá, lá em cima. 4. Olha lá o pequenininho, Madalena, lá. Olha lá o pequenininho lá. Olha lá, quem ele tá? Ah, tem uma garça, certo? Tem uma garça. Olha lá, 5 por outro lá. Só sozinho. A maioria é boi, né, filho? Ó, 1, 2. Eu acho que é tudo macho, não é? Olha só a tranquilidade desse bezerrinho. Trocando a maior ideia com a garça lá. Olha lá, olha lá. Eu acho que é... ô, rapaz, você entrou em cena aí, ó. Ninguém chamou você aqui não. Mas tá bom. Eu vou gravar você então. Vai, chifruda. Vai, chifruda, vai, chifruda, vai, chifruda. Tira no leite da vaca. É. A minha cunhada. Ela fala assim, vai, chifruda, vai, chifruda, vai, chifruda. Pra tirar o leite. Que bonitona. E as garças estão... opa, Cici, você fica conversando e esquece. As garças estão ali, que elas se alimentam dos carrapatos. E também, conforme o gado vai andando, vai saindo do chão, do meio da grama,
grilos e alguns pequenos insetos, e elas também se alimentam. Vem. Aqui, ó, vem. A defesa do boi é a tristeza do homem. Vem. A defesa do boi? É a tristeza do homem. É mesmo. Que bonitinho, hein? De onde você vai, pititico? Cadê sua mãe, desgarrado? Hã? Mas não tá desgarrado não, rapaz. Eu tô aqui andando de boa. Até me sujei ali na lama, olha lá.